Ranquião é um músico bem conhecido em Portugal. Esteve aqui para o Festival de Música do Monte e tem mais concertos nos próximos dias. A sua paixão pela Índia começou há muitos anos, especialmente aqui por Goa, mas ele já nos vai falar sobre isso. Bom, o Festival do Monte foi a abertura de um projeto, não sei se lhes podemos chamar projeto, mas digamos uma proposta que nós temos de homenagear o Gandhi, porque ele, como tu sabes, vivo teria 150 anos, portanto ele tem, porque ele está vivo. Na altura em que eu... a primeira vez que ouvi música indiana, mesmo especificamente, tive uma combinação muito interessante entre novidade e já vi isto. Eu já vi isto. Quer dizer, senti uma familiaridade muito grande e, ao mesmo tempo, uma maneira de tocar nova, mas que eu senti, eu sou capaz de ir por aqui. Compreendi, era um disco do Bismillah Khan que eu ouvia, muito antigo dele, e então ainda por cima apareceu-me na melhor porta, quer dizer, o Bismillah Khan a tocar daquela maneira. Eu fiquei absolutamente apaixonado e depois consegui perceber, comecei a desenvolver o sistema das ragas e depois, digamos que aperfeiçoei isso de certa maneira e aprofundei quando vim para Bombaí estudar com o Raghunath Chetty, grande flautista. Foi para 1980, para aí, 78, 80. Onde é que está? Goa é a ligação de Portugal com a Índia. Eu tenho um disco chamado Goa, que, quer dizer, quem fez a capa, são como dois caminhos que se cruzam, o português com o indiano. E, como sabes, o português, eu estou a falar no antigo, naquele antes, não é o da Europa, é o outro antigo português que ia e que andava por aí, tinha uma carrada de defeitos, eu ainda tenho muito mais defeitos do que esse português, portanto não falemos dos defeitos agora, mas falemos de uma qualidade fantástica, tinha uma capacidade extraordinária de integração, sempre se integrou muito bem. E dá uma sensação que o indiano também tem essa característica, de modo que eu acho que se criou aqui uma faísca, no melhor sentido da palavra, na ligação entre os portugueses e os indianos. E daí resulta Goa, e a gente sente a presença de Portugal aqui muito. Podes dizer que se calhar mais anteriormente, mas quando a gente vai para certos e determinados sítios, não há dúvida nenhuma que é uma realidade.